Sí, correcto. Está sendo Giovanni com nossa reparar conta papel hop over de conectividade papel hop over de preço na alto de passagem não está nada novo. Para anos está papiando over de sei, pero nossa reparar com de certo coisa em prática com nota canando bom. Anto nossa decidir de lado um comissão verdade para luta contra de tipo de coisa que nossa considerar conta injustiça. Onde não seguro que nós estávamos bem com ele, desde que nós entramos de Loma, de hecho, com todo o passageiro que passa via Corchou para seguir para o exterior, está na mesa paga $63 de tax que o passageiro não sai normalmente fora de Corchou, tem que pagar para nós pagar também, caminhando com ele, um transfer passageiro de Boneiro, mas paga somente $5. Então, onde é o primeiro ponto não que nós temos a luta contra DJ, pero também em verdade é parte de vezes entre textos quando na nós aparecer tem uma injustiça a guarda do comitê com isso aqui. Sim, isso aqui é o que eu mencionei no último aqui. Nota um segredo que o governo de Boneiro mesmo indica que tem certo fault na dengue aqui, tá? Correto, esse é o coisa mais preto que tem. Nós temos que visitar a enviada bom para o buyback, um tipo de história. Deus, lá que nós visitamos com a chegada na ETX aqui. Na dado momento, estava a ter uma intenção, lá que nós visitamos de bingo com ETX, que está assim, é cobrança mais fácil, comparar que são de antes, que estava a ter lugar gasto belasting, anto carente ETX. Deus, não há bingo ideia na dado momento para abolir esse tipo de ETX, não é? Bingo um solo imposto que o passageiro tem que pagar, ora a visitante tem que pagar, ora é o boneiro. E na primeira instante a papel de $50, pero não somente a papel de $50, pero também a papel de hecho que ainda está paga esse aí um dia para aí a mesma coisa que for bill nature feed estinapa ainda tem um QR code anto que me cada vez que botar dentro da sala botar mostra o QR code que vai pagar por tourism tax caba. No mais que agora é esse aí a bem de um conselho insular a bem já a mim lobisa um aumento de político um tava que tá mais top que outro dos na dado momento a decidir que não que cobra $50 mais para não que isso é aqui põe na $75 ainda vai não subir porque é parte aí pero avisa também com nota um dia para aí senão cada vez que renda tá drenta. Então, isso aqui tem uma consequência negativa. Negativo também para o tráfego aéreo em geral. Para sobretanificar se um turista vem aqui, então ele tem que vai com o show. Se ele vai com o show, vem back, mas que tem um dia tem que volver a pagar $75. Se ele vai Aruba, vem back, tem que volver a pagar $75. Então, ele tem um impacto riba economia, ele tem um impacto riba aerolínea, ele tem um impacto riba turismo, ou turista riba sumiço também, e na nossa aparecer está injusto.